E aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na nossa TV Santa Cecília, com mais 19 reprises, tanto aqui na TV Santa Cecília, quanto TV Com de Santos, São Vicente, Praia Grande, YouTube, Facebook, Instagram, Sinal de Fumaça, Tambor, em qualquer formato digital tem o programa na Moral. Lembrando que terminando o programa na Moral, ainda hoje tem o My House, apresentado pela Lisa, que fala sobre arquitetura, decoração, dicas de moda, um programa bem legal, bem descolado, finesse no limite. E na sequência, depois do My House, vem o Boat View, o primeiro programa que fala sobre o mundo náutico aqui na TV Regional. Então, nessa sequência, eu estou na Vit Shop com o Fabrício. Tudo bem, Fabrício? Tudo bem, bom tê-lo aqui no programa, na moral. Estamos gravando em pé, tá melhor assim? Não? Bem melhor. Não, na verdade eu vim aqui, já gravei outras vezes aqui na Vit Shop. E eu gosto de dar dicas para as pessoas que estão em casa, né? Porque, primeiro, as pessoas misturam anabolizante com uma proteína, com um suplemento, e não é nada disso, né? Não é nada disso. O suplemento é um complemento da tua alimentação, tá? Aí a gente tem diversos suplementos. Hoje em dia tem para ganho de peso, tem para ganho de, consequentemente, ganho de massa muscular, tem para perda de peso, tem para... Tem os funcionais, né, que é para colesterol, triglicérides, enfim, tem os antioxidantes. E assim, você falou ganho de peso, ou seja, ganho de massa magra, acredito eu, e também para perder peso, existe suplemento para perder peso? Tem os termogênicos, tem os diuréticos, que são diuréticos que não eliminam nem sódio nem potássio, também é bem interessante, é um diurético, um suplemento que ajuda na redução de tirar a retenção hídrica da célula e não eliminando nem sódio nem potássio. Por exemplo, não... esse aqui, ó, quer ver? Me fala um pouquinho sobre esse aqui. Esse é um whey protein, ele é um 3W, um concentrado isolado hidrolisado, são três fontes de proteína. O diferencial dele com os demais é que ele vem com lactase, que é enzima para intolerantes de lactose. Ou seja, para quem tem problema com a lactose, esse Iron Whey, no caso da MP, ele vem com essa lactase, que é combatente da lactose. Então, para pessoas que são intolerantes à lactose, pode estar consumindo o produto. E tem muita gente que tem intolerância. Para quem não sabe, lactose é o açúcar do leite. Então, tem muita gente que tem... não tolera isso aqui. Isso aqui, então, seria a solução, né, cara? Poderia estar consumindo o Iron Whey, que, no caso, não teria problema nenhum com a lactose. Sorrento é muito mais. Mais potência, mais tecnologia, mais espaço interno, mais conforto e menos em preço. Kia Sorrento com R$5.000 de desconto. De R$114.900 por R$109.900. Corra até a Kia Acta Motors e faça um test drive. São as últimas unidades da promoção. Tem mais uma dica aqui que... Isso é que eu peguei, juro que eu peguei aleatório ali na prateleira. E é colágeno, colágeno, né? No verão, né? Ele vem com beta-caroteno, que ajuda a fixar a coloração da pele. E o colágeno também para fortalecimento de cabelos, pele, unha da mulherada. É legal. Aí tem até o específico, que é o Force. Ele vem com a biotina. Vem com dois minerais que ajudam no fortalecimento de cabelos e unhas. Fabrício, por exemplo, pós-treino, o cara vai pra academia, pá, eu chego em casa, o que você recomendaria num pós-treino? A basicão, assim, seria um whey,
uma glutamina para fortalecimento do sistema imunológico e uso BCAAs, que ajudam na recuperação com pós-treino. Com o aumento do glicogênio da célula, aumentando o glicogênio da célula, tem a melhor absorção de vitaminas, minerais e nutrientes. E com isso tudo, o whey, em cima disso, a proteína é o combustível muscular que ajuda no crescimento, na recuperação e no fortalecimento muscular. Mais uma dúvida, como é que toma isso aí? Toma com água, toma com leite, com suco, é antes de dormir? Como é que funciona? Então, a proteína você vai tomar com água, tá? Porque tem as fontes, a isolada e a hidrolisada, no caso. A lactose do leite impede esse processo de filtragem e aí acaba perdendo propriedades do produto. Então seria interessante com água, ter melhor absorção dessas duas fontes, a isolada e a hidrolisada. Os demais pode tomar com suco, com enfim, ou não se recomenda? Leite, por exemplo, não? Não, um adês de soja, assim, pode ser. Fugindo da lactose do leite. Sempre fugindo da lactose. Sempre fugindo da lactose do leite, que eu acredito até então, estudos colocaram na internet que impede realmente o processo de filtragem. Bom, falando em pós-treino, o cara já tomou antes pra academia, fez um treino e tal, chegou em casa, pós-treino, trabalhou legal, praticamente um atleta. Esse aqui que seria o produto indicado? Esse é o Recon, é um produto à base de carboidrato, são carboidratos específicos, que é a base do amido do polissacarídeo. Então, além de ele ter um rápido processo de absorção pelo organismo, ele ajuda na maximização, acelerando o processo de recuperação, ajudando na recuperação de energia e dos nutrientes vitais que são perdidos durante o treinamento de alta intensidade. Dicas de Fabrício, bom tê-lo aqui no programa Na Moral. Parabéns pela tese. Legal. Valeu, até semana que vem, se Deus quiser e há de querer. Valeu.